Cheguei hoje aqui em Fortaleza. Hoje é dia 25, sábado. Vou ficar 7 dias aqui nessa cidade maravilhosa. Então hoje é o primeiro dia. Primeiro dia eu tô fazendo tour do quarto pra vocês. Vou mostrar todo o quarto certinho, tentar mostrar o hotel. Se eu não conseguir mostrar o hotel, eu faço um vídeo só do hotel pra vocês também. Se não, incluo com esse junto com o quarto. E gente, cheguei. Eu fiz já primeiro tour e depois eu falei, eu gravo a outra parte pra colocar, né, deu explicando pra vocês. Porque, gente do céu, tava muito calor, tava muito quente aqui. Eu só queria chegar, entrar no quarto e tomar um banho. Então eu gravei o quarto enquanto estava tudo arrumadinho pra vocês, bonitinho. E aí eu fui tomei um banho gostoso. E agora eu vou gravar pra vocês como que já tá. Porque eu já dei meio que uma organizada, já tirei todas as roupas da mala e já fiz a minha organização, então agora eu vou mostrar pra vocês. Vamos começar então o tour pelo quarto. Aqui é a entrada, ó pessoal, então eu vou vir pra cá. Então ó, aqui entrando, essa é a visão do quarto. Aqui já tem o banheiro, então eu vou começar pelo banheiro, que logo então tem a entrada, o banheiro. Vou mostrar ele primeiro pra vocês. Banheiro pequeno, mas bem organizado. Eu acabei de chegar, então eu tô gravando pra vocês verem como que eles entregam tudo. Então, ó, esse é o banheiro. Agora deixa eu mostrar o quarto pra vocês. Então tem esse corredorzinho, ó. Entrou, deu pro banheiro e aqui já é o quarto. Aqui tem esse guarda-roupa, essa parte aqui. Que já tem, ó, recheado. Tem um cofre, tem algumas coisas aqui também. Aqui tem uma mesinha. Olha que legal aqui essa parte. Fora do banheiro. O ar. E aqui temos a TV, o painel. E aqui essa tem duas camas. Uma vai ficar pra bagunça e a outra pra dormir. Aí aqui tem a sacadinha. Já vemos o que? O mar. Lá, não é mesmo? E eu acredito que seja a praia de Iracema, ali já. Essa é a minha vista do quarto. E lá, ó, a praia. Então, ó, tá vendo como não é muito longe, ó? Nessa direção aqui já tá o mar. Então essa é a minha vista e esse é o quarto. Vou tomar um banho agora e aí eu volto pra falar com vocês. Eu acabei de chegar, mas eu queria mostrar ele assim, sabe? Organizadinho, arrumadinho. Mas ó, lindo. Ó, gente, agora eu já tirei as roupas da mala e eu vou mostrar pra vocês então como que está. Olha só o meu closet. Ah, já deixei tudo, ó. Aqui certinho, aqui também, aqui tem todas as coisas, né, biquíni, saída, essas coisas. Aqui já dei uma organizada, estão meus óculos, meus acessórios. Ó, aqui também já deixei tudo que eu vou usar. Meu all-star já tá ali. Aqui no banheiro também, já deixei ali que eu acabei de tomar um banhozinho. E é isso, agora eu vou secar o meu cabelo também. E é isso, então, estou aqui no Hotel da Vila, aqui em Fortaleza. Amei o quarto, tô apaixonada. E eu tô bem ansiosa pelos próximos dias aqui em Fortaleza.
E aí não perde então nenhum vídeo, vai ter vídeo dos passeios, da cidade, do que eu mais gostar, enfim, de tudo. Então eu conto com vocês aqui comigo e um grande beijo da Lu e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!